Oi, gente! Bem-vindos ao Coquetel F. E hoje a gente vai falar sobre aquele sonzinho que é o bem diferentão em francês. O som da letra U, ou melhor dizendo, U. Como que a gente faz para fazer esse som em francês? Importante é a gente perceber que esse som ele é formado tanto pelos lábios, então essa parte da frente, quanto pela parte de trás da boca. Para fazer esse som, então, a gente vai conversar primeiro sobre as nossas vogais e vamos entender o que se passa na nossa boca quando a gente pronuncia. Então vamos primeiro pegar a letra U, a nossa letra U mesmo. Digam U. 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 O que acontece? O lábio vai pra frente, pro som ficar mais grave, e a gente faz o tal do biquinho também, ou seja, no português também tem biquinho, gente, não é só em francês. E a gente força pra passar o ar. E o que mais? A língua, ela meio que vai pra trás quando a gente fala a letra U. Pode ver, você tá com a língua solta pra falar U, U, U. Vocês conseguem perceber? A língua se mexe e ela vai para trás um pouquinho, para dar espaço para o ar passar. Se você tiver dificuldade de perceber, você pode até colocar os dedos dentro da boca para perceber como que é o movimento da sua língua e o movimento dos lábios, tá? Então, para a gente ter bem consciência de como que são esses movimentos. Agora vamos passar para outra vogal conhecida nossa, a vogal I, certo? Então digam I, digam I. I, mas não um I muito aberto, que às vezes nós em português a gente acaba abrindo muito I ou E, tá? Em francês vai ser um pouquinho mais fechado, tá? Levemente mais fechado, é quase como se fosse entre um E e um I, é I. Beleza, esse som é tranquilo de fazer, né? I, é um meio I, um I pela metade, não é muito forçadão, tá? I, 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 I. É isso aí. Pois bem, agora a gente vai pronunciar esse I e vamos ver o que acontece dentro da boca. I, opa, o lábio vem pra cá, I, I. E a língua, ela dá uma encostadinha nos dentes do lado. I, I. Pra gente conseguir fazer esse som, você até pode colocar também o dedo dentro da boca e perceber como a língua, ao invés dela ir pra trás, como é o som do U, ela vai se espalhar e vai encostar um pouquinho na lateral de cada dente que você tem aqui, dos dentes que vocês têm, e aí você consegue fazer o som I. I, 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 I. Você pode até intercalar o U, I, e agora que você já está consciente do movimento que você faz com a boca, você vê bem a diferença entre eles. U, I, U, I. Você vê a diferença tanto dos lábios quanto da língua. Certo, então vamos falar sobre o U em francês. Esse U vai misturar tanto a pronúncia do nosso U quanto a pronúncia do nosso I. Então o formato da boca vai ser um formato de U, mas cuidado com a língua. Então, quando a gente fala U, lembra que a língua vai para trás. Quando a gente vai falar o U em francês, a gente vai pronunciar aquele I, lembra? E com esse I, a língua ela não vai para trás, ela vai dar aquela encostadinha na lateral dos dentes. Então, U. Então, a gente pode começar do I e ir fechando. I. E vai virando o U, certo? Então você tem que tomar cuidado para quando virar o U, a sua língua tem que continuar daquele jeitinho que ela tava encostando ali nos dentes e você pronunciando esse I sequinho, esse I leve, tá? E aí você vai conseguir pronunciar o U.
Claro que no começo é meio complicado, mas vocês têm que persistir e ficar treinando, né? Porque lembra que essa coisa de pronúncia é que nem um exercício assim de alongamento. Você vai fazendo cada vez um pouquinho e os seus músculos vão se acostumando, porque é uma posição diferente ali que você tem que fazer. Então não vai ser de uma hora para outra. É normal não conseguir. Aliás, é muito raro quem consegue fazer da primeira vez e já sai falando. E agora que vocês já sabem, vocês podem ir treinando com palavrinhas pequenas. U, vu, tu, su, lu. Eu espero que esse vídeo realmente tenha te ajudado. Eu vou ficar bem feliz se ele te ajudou. Então não deixe de compartilhar ele com seus amigos, porque isso ajuda bastante o Coquetel F a crescer, beleza? Mas se você ainda tem dúvida, se você quer treinar mais a sua pronúncia, se você tem algumas incertezas, você pode conversar comigo. Você pode ir no site coquetelf.com e lá tem aulas especiais para quem estuda sozinho. Tem aula de pronúncia, que vai ser uma conversa com correção, onde a gente conversa e no final eu corrijo todos os pontos que você errou, de gramática, de pronúncia e tal. Belezinha? Gente, eu sou a Fernanda e eu vou estar sempre falando de francês aqui no Coquetel F. Um beijão pra vocês e até a próxima, pessoal. Tchau!